of everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Thank you.
para então, cada um vai fazer o seu. 30 segundos, valeu. Foi. Deitou e ficou. Olha o movimento, sem passão mesmo, só pelo corporal.
Então, o que você vai fazer?